Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean e hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês aí um react aqui da comparação dos gráficos do FIFA 21 no PlayStation 4, PlayStation 5 e Xbox Series X. É isso aí, vamos dar uma olhada aqui em como tá aí agora que o FIFA teve um upgrade, né? Os caras deram um upgrade no FIFA da nova geração pra modificar gráficos, animações, algumas outras coisas também. Então vamos dar uma olhada, vamos ver como é que tá essa comparação aí. É, pra gente ver se teve essa grande melhora mesmo ou se é só marketing aí pra você cair e ser enganado. Vamos ver, vamos lá, vamos começar agora aqui a dar uma olhada, você pode ver aí. Ah, o vídeo oficial que eu peguei, tá? Esse vídeo aí é outro canal que fez, eu vou deixar o link pra ele aí na descrição. Então vão lá, assistam, tem bem mais coisas, tá? Eu fiz um compilado, basicamente, do vídeo do cara. O vídeo do cara tem mais de 10 minutos aí, bem completo, bem legal. Mas eu fiz um compilado com as coisas que eu achei mais interessantes. A gente começa já dando uma olhada aí na introdução. A gente pode perceber que as animações são basicamente as mesmas. O que muda mais é a fidelidade gráfica, né? Você consegue perceber um pouco mais de detalhe nos uniformes, um pouco mais de detalhe nas faces, né? Mudou também um pouco da iluminação. É, pode ver que tá um pouco mais... Como é que eu vou dizer? Um pouco mais de contraste, digamos assim, na iluminação e tal. Mas de resto, tá bem parecido, né? Tá melhor, óbvio, na nova geração. Mas, principalmente a torcida. Mas também não mudou tanto assim, né? Agora uma coisa bem legal que eu vi. Olha a neve. Olha a diferença, cara. Ficou com muito mais neve na nova geração. Não sei por que tá com tanto mais neve assim, né? É, mas dá pra você perceber muito mais. E o legal é que parece que fica... as pegadas no campo de onde o jogador pisa, né? Achei tosco porque onde a bola passa não fica, mas fica as pegadas. Legal. E agora sim, uma parte bem legal. Os cabelos, realmente, dá pra você perceber que são muito mais fios, né? Tem muito mais fio na cabeça do Messi e ela consegue se mexer mais. E até no Neymar, que tem um cabelo mais crespo, né? Você pode perceber que o cabelo é muito melhor e dá pra você perceber realmente mais individualmente cada parte do cabelo. Então ele vai se mexer bem melhor, e as tatuagens também, né? Você pode perceber que a pele não é mais tão brilhosa quanto era antes. Aqui é uma olhada pra como você ver um pouco da iluminação quando você estiver jogando, né, dentro da gameplay e da torcida. Mais ou menos a mesma coisa, não mudou tanto. E aqui da torcida em si, como eu falei também, mais ou menos a mesma coisa, né? Pode ver que a diferença é bem pequena. E agora uma parte que todo mundo quer ver, faces. Aqui é uma parte que teve uma diferenciação, vocês estão vendo aí a face de vários jogadores. Mas, no geral, é aquilo que eu falei. A maior diferenciação mesmo que eu percebi, qualidade da textura, você pode ver que dá uma melhorada boa, né, cara? Como a gente já esperava. Mas, no quesito modelagem, não teve tanta coisa. É mais iluminação e textura mesmo, como você pode perceber. Às vezes até tem algumas imagens aí que o Play 4 até que não tá tão feio assim. Até às vezes fica um pouco melhor, né? O Messi tá bem diferente. Pode perceber que os caras, as imagens que parecem realmente muito melhores é por conta de cabelo, é por conta de pelo, porque agora tem muito mais, como aquilo que eu falei, é muito mais individual. Cada folículo dos cabelos são mais individuais, então você consegue perceber mais a pele daquele personagem, esse tipo de coisa, e os cabelos ficam mais realistas, né? Você consegue perceber mais a movimentação e consegue perceber que são fios individuais, como é na vida real, né? Na vida real, cara, é um bagulho maluco você olhar o cabelo, que você percebe que o movimento é cada cabelo se mexe de um jeito, né, cara? Cada fio de cabelo tem uma movimentação própria, por conta da física, né? E cada vez mais os jogos estão chegando bem perto, mas também melhorou bastante, como eu falei, textura, né? Textura tá bem melhor, tá com uma qualidade melhor, mas não é uma mudança tão grande como vocês estão conseguindo perceber. Mas agora vamos à parte final aqui, e é uma parte que me deixou um pouco decepcionado, na verdade, porque tô vendo aí a comemoração quando você ganha um título, tá? Nesse caso aí eu acho que é a Champions League, mas vocês estão percebendo que é exatamente a mesma animação, né? Exatamente a mesma animação, só que vocês estão percebendo uma coisa? Vocês estão percebendo que tá todo mundo do mesmo tamanho? Isso é uma coisa que a gente já tinha problema no FIFA e até no PES tem isso também. Já faz bastante tempo que a gente tem esse problema e todos os jogadores são da mesma altura. Tá vendo aí, ó? É o De Bruyne num lado, que é bem mais alto que o Sérgio Agüero. Mas mesmo assim, eles estão da mesma altura. E olha quando ele vai cumprimentar os outros. Um é o Fernandinho. Olha, eles são todo mundo igual, cara. É todo mundo da mesma altura, cara. É muito ridículo isso. E ver que isso persistiu no PlayStation 5 e no Xbox Series X é realmente muito triste. Mas em gráficos em geral, não mudou lá muita coisa. Pode perceber que tá, cara, é quase indistinguível a diferença. A torcida é um pouco, você consegue perceber um pouco mais, mas a diferença é realmente muito pequena. E não é uma coisa assim, embasbacante, que você, não, eu preciso comprar o FIFA 21 novo porque vai ser muito melhor.
Não vai. Não mudou quase nada, nem em gráfico mesmo não mudou tanta coisa assim. São mais detalhes que eu falei, o cabelo ficou mais legal, tem mais aqueles negócios da textura e tal. Mas, no geral, é basicamente a mesma coisa, não vai mudar a sua experiência tão grandemente assim, né? A gente não teve nenhuma grande mudança de gameplay também, é tudo a mesma coisa. Então, é mais ou menos mais do mesmo. E, realmente, pra mim, a parada mais triste é, realmente, o cara tá no mesmo tamanho ainda nas comemorações. Patético isso, eu achei patético. Mas tá aí, né? O que a gente tem pra receber. E também mudou um pouco a iluminação, pode ver que tá bem melhor a iluminação na taça da nova geração do que da antiga, né? Isso é uma coisa também que ficou mais legal. Mas é isso aí, é isso que eu tinha pra falar pra vocês. Não esqueçam de ver o vídeo original, tem bem mais coisa, como eu falei no vídeo original. Eu cortei bastante coisa mesmo, ele mostra tempo de loading, várias outras coisas bem legais. Então vai lá, é o primeiro link aí da descrição, acompanha aí o vídeo daquele cara. E no mais é isso aí, tá? Não esqueça de deixar aqui nos comentários a sua opinião. Não esqueça de deixar também aquele joinha maroto pra ajudar a gente aqui a divulgar o canal. Eu esqueci agora o nome, mas também não esqueça de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar nosso outro conteúdo. E também de seguir as nossas redes sociais pra você não perder nenhum conteúdo aqui no canal da Joinville Games, ok? Então é isso aí, vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e não, e também EA Sports. It's in the game.